Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal Bolacha Cheia, Cartola FC 2018, vídeo da 23ª rodada do time Valorização. Bom, na última rodada, na rodada 22 aí, o nosso time foi péssimo, né? Fizemos uma pontuação de 30,25, a pontuação não é o foco dela, mas a gente valorizou apenas 2,11 cartoletas, então valorizamos apenas 2 cartoletas. Estamos aí com patrimônio de 268,17, a média dos cartoletas aí de 132,40, né? Esperávamos valorizar mais, mas enfim, vamos agora para a próxima rodada e ver o time aí da 23ª rodada com foco aí, valorização de 10 cartoletas. Bom, antes queria dizer aí, se você é novo aí no canal, se inscreve, deixa aquele like pra gente, pra ajudar aí. E vamos embora montar o time aí. O time da 23ª rodada, a gente vai com o Saulo no gol. O Saulo tá 1,79 desvalorizado. Vai enfrentar o Cruzeiro em casa, então tem grande chance aí de valorizar. Nossos laterais são Vitor Luiz do Palmeiras, 1,16 valorizado. Iago Pikachu do Vasco, 0,69 desvalorizado. Nossa dupla de zaga, Joel Carli do Botafogo, 2,62 desvalorizado. Anderson Martins, 2,21 desvalorizado. No nosso meio do campo temos Everton Ribeiro do Flamengo, 2,14 desvalorizado. Felipe Basso do Sport, 1,85 desvalorizado. Edenilson do Internacional, 1,25 desvalorizado. E no ataque temos aí Max Lopes, 3,67 desvalorizado. Esse com certeza vai valorizar muito. Roger do Corinthians, 1,13 desvalorizado. E Edgar Júnior, 0,55 desvalorizado. Inclusive vai ser o nosso capitão. O capitão desse time aí não influencia muito, já que o foco não é a pontuação, mas ele vai ser o nosso capitão aí. E o nosso treinador vai ser o Anderson Moreira do Bahia. Tá aí 0,12 valorizado, mas ele precisa um pouquinho para valorizar. Então o time é esse. Espero aí que tenha gostado. O time custou 89,25 cartoletas. Tá super baratinho, super em conta. Dá para se apostar numa boa pontuação também, além da valorização. E é isso. Bora mitar, bora valorizar. E deixa o like e se inscreva no canal.